Dingo, o cão selvagem australiano. Seu nome tem origem da língua dos aborígenes, que são os primeiros povos que conquistaram o continente da Oceania. Os primeiros colonos britânicos que chegaram à Austrália em 1788 viram os dingos vivendo com os aborígenes nativos e o descreveram assim: o único animal doméstico que eles têm é um cachorro, que em sua língua se chama dingo. Ele se assemelha bastante ao cão-raposa da Inglaterra. Existe uma grande discussão quanto à sua classificação taxonômica. Alguns classificam o dingo com o nome científico Canis familiaris, como qualquer outra raça de cão doméstico. Outros classificam com o nome científico Canis familiaris dingo. E outros Canis lupus dingo. É um canídeo de tamanho médio, que possui um corpo magro e resistente. Ele é bastante adaptado à velocidade, agilidade e resistência. O mais antigo fóssil de dingo conhecido, encontrado na Austrália Ocidental, é de 3.450 anos atrás, que levou à suposição que os dingos chegaram à Austrália junto com as primeiras pessoas que pisaram no país, possivelmente vindos do sul da Ásia. Foram os únicos animais que esses antigos povos levaram para a Austrália. Posteriormente, colonizadores europeus levaram diversos animais. Bichos domésticos, como bois, cabras, ovelhas, galinhas, gatos e cachorros. E também animais silvestres, como a raposa europeia, a lebre europeia, sapos e ratos. Todos eles causando diversos impactos na fauna nativa da Austrália, inclusive extinguindo muitas espécies. Então, os dingos não são nativos da Austrália, como os koalas, cangurus, por exemplo. Eles foram introduzidos pelo homem no país, há muitos anos atrás. Os dingos são bem próximos dos cães da Nova Guiné. Um estudo genético recente mostra que a linhagem desses dingos encontrada hoje na parte noroeste do continente australiano se separou da linhagem do cão da Nova Guiné e do dingo do sudeste da Austrália há 6.300 anos. São encontrados em diversas regiões da Austrália, mas não estão presentes na Tasmânia. São excelentes caçadores. Abatem animais grandes, como o canguru vermelho, por exemplo, e outros bichos menores, aves, répteis, anfíbios, insetos e até caranguejos e peixes no litoral. São animais que se adaptam muito bem a diversos ambientes. Um estudo descobriu que os dingos caçam 177 espécies diferentes de animais, representadas por 72,3% de mamíferos, sendo 71 espécies diferentes. 18,8% de aves, sendo 53 espécies diferentes. 1,8% de répteis, sendo 23 espécies diferentes. 3,8% de insetos e 3,3% de vegetais. Também peixes e caranguejos e sapos, que são 28 espécies diferentes. Cerca de 80% da sua alimentação é composta por 10 espécies diferentes de animais. O canguru vermelho, 2 espécies diferentes de wallabies, o gado, inclusive causando muitos impactos nas fazendas australianas, o rato sombrio, o ganso pega, o gambá comum, o rato de pelos compridos, a lebre europeia e o vombate. Dos mamíferos caçados, 20% pode ser considerados animais grandes. São tão adaptáveis que podem comer o lixo das cidades, principalmente nos bairros mais próximos da zona rural.
já foram registrados comendo diversas frutas. Inclusive em cativeiro, são alimentados com alguns vegetais. Quando a pecuária começou a se expandir por toda a Austrália, no início do século XIX, os dingos começaram a atacar as ovelhas e o gado. Também atacam galinheiros e até os búfalos asiáticos, criados por alguns fazendeiros australianos. Para controlar e até eliminar os dingos, fazendeiros instalaram grandes cercas para evitar o ataque aos animais domésticos. O desmatamento, o envenenamento e a captura causaram a extinção dos dingos e animais híbridos na maior parte de sua antiga região no sul da Austrália. No ano de 2006, as perdas de gado caçados pelos dingos nas áreas de pastagens do território do norte da Austrália foram estimadas em até 30%. Os maiores problemas hoje em dia são os animais híbridos. Muitos canídeos misturados, resultado do cruzamento entre dingos e cães domésticos, se espalharam pela Austrália, causando grandes danos aos fazendeiros. Muitas pessoas abatem esses animais e expõem suas carcaças nas cercas das fazendas. Em 1999, estudos de DNA indicaram que o cão doméstico pode ter se originado de várias populações de lobos cinzentos. Os dingos e as raças de cães da Nova Guiné se desenvolveram no momento em que as populações humanas estavam mais isoladas umas das outras. No ano de 2019, especialistas consideraram o dingo e o cão da Nova Guiné como cães domésticos comuns, só que selvagens. Ou seja, eles têm o nome científico Canis familiares, como qualquer raça de cão pelo mundo todo. Portanto, o dingo hoje não é considerado uma raça específica no grupo dos canídeos. O dingo é considerado um cão selvagem porque descende de ancestrais domesticados. No passado, os aborígenes e os dingos tinham uma grande relação, mas não dependiam um do outro para sobreviver. Eles caçavam e viviam juntos, mas os dingos nunca foram dependentes dos humanos, podendo sobreviver sozinhos. Os fósseis de dingos encontrados até hoje mostram que eles não mudaram suas características, ou seja, sua morfologia ao longo de milhares de anos se manteve. Isso sugere que nenhuma seleção artificial, nenhuma mistura de cruzamentos foi feita e que o dingo tem a mesma aparência dos seus antepassados. Eles viveram isolados de outros canídeos até a chegada dos colonizadores europeus. Os dingos em cativeiro são mais robustos e pesados do que os selvagens, pois têm acesso a melhores alimentos e cuidados veterinários. Em média, o dingo macho selvagem pesa 15,8 kg e a fêmea 14,1 kg. Em comparação, o macho em cativeiro pesa 18,9 kg e a fêmea 16,2 kg. O comprimento médio do dingo selvagem macho é de 1,25 m e a fêmea 1,22 m. Em comparação, o macho em cativeiro mede 1,36 m e a fêmea 1,33 m. Já a altura dos animais são bem próximas, tanto os dingos de cativeiro como selvagens. Em média, os machos têm altura nos ombros de 59 centímetros e as fêmeas 56 centímetros. Os dingos do norte e noroeste da Austrália são geralmente maiores do que os encontrados no centro e no sul da Austrália. As três cores principais das pelagens dos dingos são descritas como gengibre, claro, ou seja, castanho, preto e castanho e branco creme. A cor gengibre varia, pode ter um tom ferrugem escuro, até um creme bem claro, e pode ser encontrado em 74% dos dingos. Frequentemente, pequenas marcas brancas são vistas na ponta da cauda, nos pés e no peito, mas sem grandes manchas brancas. Existem também os pretos e castanhos, com o ventre mais claro, que podem ser encontrados em 12% dos dingos. A pelagem totalmente branca pode ser encontrada em 2% dos dingos,
e a pelagem totalmente preta em apenas 1% dos dingos. Outras cores ou manchas nos dingos mostram que são animais hibridizados, que se misturaram com cães domésticos. Na natureza, eles vivem de 3 a 5 anos, raramente 7 a 8 anos. Existe um caso mais raro ainda, de um dingo selvagem que viveu até 10 anos. Em cativeiro, eles vivem de 14 a 16 anos, com um animal recordista que chegou a 20 anos de idade. Sua tática de caça é bem definida. Geralmente, atacam pela retaguarda enquanto perseguem suas presas. O bando persegue a presa até cansá-la. Eles matam mordendo a garganta do animal. É a mesma tática usada pelos lobos, hienas e cães selvagens africanos. Eles se comunicam por latidos, que são bem menos usados que os cães domésticos. E também por uivos. Foram identificados 19 tipos de sons diferentes. Além dos sons para se comunicarem, os dingos usam odores de urina, fezes e glândula de cheiro para demarcar seus territórios. Os períodos que ficam mais ativos é no entardecer e amanhecer, mas se adaptam bem à vida noturna. Os machos jovens geralmente são solitários e de natureza nômade, viajando por muitos territórios. Os adultos reprodutores geralmente formam matilhas, que podem ter 3 ou até 12 animais. Os dingos se reproduzem uma vez por ano. A maioria das fêmeas na natureza começam a procriar aos 2 anos de idade. Em geral, os únicos dingos de uma matilha que se reproduzem com sucesso são o casal dominante. E os outros dingos do grupo ajudam na criação dos filhotes. O período de gestação dura de 61 a 69 dias, e o tamanho da ninhada pode variar de 1 até 10 filhotes, mas geralmente são 5 bebês. O número de machos nascidos tende a ser maior do que de fêmeas. Filhotes, que às vezes nascem de fêmeas subordinadas, geralmente são mortos pela fêmea líder. Com 3 semanas de idade, os filhotes deixam a toca pela primeira vez. Eles saem e não retornam mais com 8 semanas de vida. Em geral, as tocas são construídas no chão, mas podem usar moitas de capim e ocos em troncos de árvores caídas. Infelizmente, existem registros de ataques às pessoas. Os dingos evitam contatos com seres humanos, mas são animais grandes, fortes e podem ser perigosos. Geralmente, os acidentes não são graves, mas existem acidentes fatais. Por exemplo, o que aconteceu no ano de 1980 com uma menina chamada Azaria Chamberlain, de apenas 2 meses de idade. Podem se tornar mansos e são criados por algumas pessoas, mas muitos criticam isso, alegando que o contato pode extinguir os dingos selvagens, perdendo seus aprendizados e comportamentos naturais. Eles disputam suas presas principalmente com as raposas vermelhas, que são animais introduzidos pelos europeus e, como eu disse, causam grandes impactos na fauna nativa da Austrália, já que elas caçam muitos bichos nativos. Outro animal que causa grandes danos à fauna nativa da Austrália é o gato doméstico, que se tornou selvagem em várias regiões. O desaparecimento dos dingos pode afetar, aumentando a quantidade de gatos domésticos selvagens e de raposas vermelhas, que vão impactar muito a fauna nativa, caçando diversos animais. Até o ano de 2004, o dingo era classificado como menos preocupante na lista vermelha de espécies ameaçadas de extinção. Mas, no ano de 2008, foi classificado como vulnerável, após o declínio nos números de animais, chegando a 30% de dingos puros, devido ao cruzamento com cães domésticos. Mas, no ano de 2018, o dingo foi considerado um cão doméstico comum, porém selvagizado. Por isso, ele foi excluído da lista vermelha de espécies silvestres ameaçadas de extinção. Como vimos, os dingos são numerosos na Austrália, mas a linhagem genética pura está gradualmente desaparecendo.
eles podem cruzar com cães domésticos, resultando em animais híbridos. Estudos mostram que 1/3 da população de dingos no sudeste da Austrália é de animais híbridos, bichos misturados. E é isso aí, meus amigos. Gostaram do dingo, o cão selvagem australiano? Se você gostou, deixe seu like, seus comentários e não se esqueça, se inscreva aqui no nosso canal Animal TV e também no meu Instagram. Todas as semanas eu vou trazer diversas informações bem interessantes sobre a natureza para você. Tchau, até a próxima!